Jason Williams! Tô conseguindo ver bem? Tô. Pronto. Certo. Vamos ao vivo, pessoal. Você fala árabe? Não. Persa? Não. Imaginei. Então eu vou falar a sua língua ridícula? Porque vocês são uns pobres coitados sem educação. Ah, tá vendo? A gente começou com o pé esquerdo, Hassan. Eu sou um oficial das Forças Cuts. Você é o chefe de uma organização terrorista estrangeira. Eu digo o mesmo de você. Me fala qual é o seu alvo, major. Qual era o seu alvo quando eles mandaram mísseis pro meu país? Deixa eu ver. Deve ter sido pra acabar com você. Tão desaforado e desbocado. Vai aprender a me respeitar quando a sua nação queimar. Você tá envolvido com um cartel, Hassan. Se você sumir, ninguém vai se dar a porra do trabalho de procurar. Não tenho dúvidas que me torturar faria você feliz. De quem você pegou os mísseis americanos? Não interessa de quem eles eram. Eu quero saber para onde eles vão. Olha ao seu redor, Hassan. Você pode fazer parte da cadeia alimentar ou começar a falar. Eu sou um refém aqui. Isso é ilegal. Você é um prisioneiro de guerra. Nossa guerra não é com o México. Eu não quebrei leis. Esses homens e seus comandantes que são os infratores. Você e o seu queridinho Gorbrani quebraram todos... Não fala o nome dele! Vocês executaram ele e vão pagar pelos seus crimes. Só Deus para ajudar vocês agora! Botem esse desgraçado em custódia permanente ou então matem ele de uma vez. General, matar o Hassan é um ato de guerra e segurar ele é ilegal. Por agora, não tem o que a gente fazer. Eu quero saber se você tem um plano concreto, Laswell. Eu tô nisso agora. Espera. Senhor, deixa eu resolver isso. Não tem nada que eu queira mais. Mas a Laswell tá certa. Sem provas, o jeito é soltar ele e ver pra onde ele vai. Ele tá bem aqui, você tá brincando? Não tô não, solto. Tem algo útil no celular dele? Afirmativo, tem uma pista. Boa. Levem ele de volta e soltem ele. Arrisca, cabrão! Vamos! Os dados que a gente pegou do celular do Hassan no México passaram por uma torre na costa da Espanha. O Hassan estava falando com alguém lá quando a gente pegou ele. O sinal veio de uma criação de peixes que o cartel usa para contrabandear. O lugar é remoto e na água. Perfeito para mover carga ilegal, incluindo mísseis. A gente tem que chegar e ver se os mísseis estão lá. As imagens mostram pelo menos 4 estruturas e um farol. Temos que checá-las, mas o cartel está em peso lá. Com o equipamento certo, a grama alta pode servir para se esconder. Traje esquilha. Exatamente. Eu vou ficar de olho na costa e providenciar a extração. Você não devia estar sozinha, Kate. É perigoso demais. Quanto mais gente, mais perigoso. Não temos jurisdição aqui, Joe. É melhor assim. Essa missão não é oficial, é... por nossa conta. Eu aviso quando tiver em posição. Vamos achar os mísseis antes que o Hassan leve eles para nossa casa. Watcher 1 pra Bravo. Eu tô em posição a 0,5 quilômetro da costa. Tô vendo estruturas. Qual sua situação? A gente tá pronto pra disparar. Tamo vendo 2 ovos armados escondidos na grama. Fogo liberado. Matem quando der. Ok. Espera. Gas. Sem vento. 200 metros. Comigo. Bravo. Novidades? Bravo, você me ouve? Sim, Watcher. Menos 2. Muito bom. Avancem para ver o que descobrem. Tô vendo patrulha e alguns soldados adiante da gente. Usa o zoom, sargento. Vamos ver com quem a gente tá lidando. Tô vendo. Cartel? Provavelmente. Vamos rastejar pela volta deles.
e descobrir o que eles estão escondendo da gente. Fica abaixado, não chama a atenção. Não precisa atacar eles. Watchers para Bravo, qual é a situação? Estamos avançando, Laswell. Tem gente do cartel aqui. Nenhuma pista dos mísseis ainda? Negativo. Copiado. Continuem. Desligo. Continua andando, Gas. Segura. Tem dois na esquerda. Usa a mira térmica e acha meu laser. Deixa comigo. Mata ele. Eu fico com o outro. Bem no alvo. Muito bom. Vamos avançar. Fica perto. Bravo, Watcher falando. Qual é o status? Estamos perto das turbinas. Copiado. Vão até as árvores adiante da sua posição. Vocês vão ter cobertura lá. Copiado. Peraí. Tem uns caminhões chegando. Tá vendo? Tem um container. Sim. E cabe um míssil nele. Vamos ver onde ele vai. Bravo para Watcher. Tem caminhões indo pro norte da nossa posição. Tem um com container. Pode ser que tenha mísseis. Copiado. É para isso que a gente tá aqui. Vou achar um lugar para ver melhor. Não perde de vista. Ok. Desligo. Tem um túnel embaixo da estrada. Vamos por ele para passar pro outro lado. Tá, tô contigo. O cartel e os terroristas. Relação esquisita, né? Terroristas se importam com o passado. Traficantes dão valor pro futuro. O que eles têm em comum? Ambição por território e sangue. Ambos atraem os jovens, o que facilita conseguir recrutas. Dá pra ir escondido por aqui. Se abaixa e não chama atenção. Uma patrulha pequena. Bem ali. Esconde a arma, Gas. Tenta ver o caminho que eles fazem. Se você tiver que se mexer, vai devagar e com calma. Sem movimentos bruscos. Não mexe a cabeça. Eles vão passar perto. Responde. Nancy. Informe. Nada que informar. Recebido. Espera. Tem dois adiante. Usa a mira térmica. Tô vendo. O amigo dele é meu. Acabei com ele. Nossa mira tá afiada. Agora dá pra ir. Gas, olha ali. Ninguém do lado de fora. Pode ter gente dentro.
Usa o sensor de pulsação para ver se esse lugar tá limpo. Limpo. Não tem ninguém dentro. Certo. Vamos continuar. Yes, se abaixa. Eles pararam para bater um papo. Não precisa atacar. A gente pode passar despercebido. Estão avançando de novo. Não dá pra ver. Copiado. Eu fico de olho. Vamos continuar. Nas árvores adiante. Vamos pra lá. As árvores servem de cobertura, mas não perde o foco. Olho aberto, o caminhão do container chegou. Eles podem levar ele pra dentro do armazém. Tem muita gente armada na volta. Copiado. Watcher. Watcher na escuta. Você já fez isso antes? Várias vezes, sargento, desde que você era um bebê. Não é pra tanto. Acho que ele já tinha largado as fraldas. Já tinha sim, senhor. Quero nem ver as suas calças quando isso acabar. As suas já estão até fedendo, capitão. Até parece. Vocês sabem que tudo vai pro relatório, né? A gente tá quase chegando. Só mais um pouco e a gente vai conseguir ver o prédio principal. Se os mísseis estão aqui, devem estar lá dentro. Estamos indo pelas turbinas. Quase chegando lá em cima, Laswell. Boa. Vocês estão perto das estruturas principais. Vai dar pra ver elas do topo do morro. O tempo tá do nosso lado. Tem bastante neblina. Baixa visibilidade. Isso e as camuflagens vão deixar a gente escondido. Tô vendo o prédio principal. Tá a 400 metros, a uma hora. Copiado. Deita na grama. Vamos ver com quem é que a gente está lidando aqui. Usa a mira para dar uma olhada na área. Atenção, capitão. Tem gente pra cacete. Entendido. Tem cartel por todo lado. Usa o zoom variável daqui. A gente está muito longe. Não atira. Espera que eu tenha que te ajudar com a distância. Watcher, tamo pronto. Matem o máximo que conseguirem de longe. Comecem pelos de fora. Entendido. Vamos nessa, capitão. Beleza. Pega um, que eu pego o outro. Compensa duas marcações e meia quando atirar. Peguei ele. Boa porra. Ok, fica ligado. Não dá pra deixar eles chegarem nos corpos da outra patrulha. Acaba com ele. Eu pego o outro. Compensa três marcações. Morre aí. Muito bom. É só ele. Três marcações. Peguei ele. Bom tiro. Ele tá sozinho. Duas marcações e meia. Menos um pro cartel. Menos um pro Las Almas. Só tem ele.
3 marcações. Ah, empacotou. Mal dia pra ser um traficante. Pega ele. Eu derrubo o outro. 3 marcações. Tiro limpo. Nossa mira tá afiada. Tô por você. 3 marcações e meia. Bem na mosca. Boa porra. Os outros dois podem ver ele. Tenta achar um lugar que dê pra pegar 2 com 1 tiro só. Tô alinhado. 4 marcações. Ele tá na linha de visão de outros 2. Muda de posição e pega 2 com 1 tiro só. Tô em posição. Tem 2 vendo ele. Você consegue achar uma posição que dê pra pegar? Ah, dormiu em serviço. Se melhorar, estraga. Um tiro só. O outro é meu. Só ele. Tchauzinho. Acabou pra ele. Ele tá sozinho. 4 marcações. Foi pro saco. Ele já era. Acaba com ele. Eu pego o outro. 3 marcações e meia. Já era. Muito bom. Esses são civis. Estão desarmados. Que civis estão fazendo aqui? É uma criação de peixes. Alguém deve alimentar eles. Cuidado. Tem outros 3 vendo ele. Talvez eles se separem. Ele tá sozinho. É todo seu. 3 marcações e meia. Ele já era. Se aposentou cedo. Os outros 2 podem ver ele. Tenta achar um lugar que dê pra pegar 2 com 1 tiro só.
Tô pronto. Três marcações. Ah, dormiu em serviço. Boa, porra. Eu falei que fazer o curso de atirador ia valer a pena. Parece que tá tudo limpo. Hora de achar um jeito de entrar. Eu dou cobertura daqui. Por que eu e não você, capitão? Porque eu sou o capitão e você é o sargento. Agora vai. Positivo e operante, senhor. Só pra avisar, não tem ninguém aqui por perto. Se o plano é levar os mísseis, eles já foram faz tempo ou estão nessas estruturas? É melhor que estejam por aqui. Peraí. Yes, tem veículos indo na sua direção, por trás do prédio. Parece que eles não te viram. Vai com calma. Usa a grama pra ir escondido. Esconde a arma, Guess. Eles estão saindo. Você pode evitar eles se ficar parado. Se você atirar, é certo que eles vão revidar. Eles têm blindagem. Se for atirar, mira na cabeça. Valeu pela ajuda, capitão. Você tá com a parte mais difícil. Ah, obrigado por notar. É bom pra treinar. Isso é um treino, senhor? Tudo na vida é um treino, sargento. Pior. Parece que já dá pra atravessar e procurar um jeito de entrar. Entendido. Tô a caminho. Tem vários portões abertos pelo prédio principal. Pelo portão. Copiado. Dá um jeito de entrar. A gente precisa saber se os mísseis estão nesse lugar.
Puta merda. Várias opções para você entrar, sargento. Me avisa se precisar de ajuda. Me conta. Entrar com explosivos, pegar eles pelas claraboias e mandar gás lacrimogêneo pela ventilação para eles saírem. Entendido. Tô nisso. Nem mesmo. A coisa esquentou. Me cobre. A morte. Aqui em cima, otário. Tchau, idiota. Morto! Armazém limpo. Esse container aí dentro. Checa ele e vê se tem algum sinal dos mísseis do Hassan nesse armazém. Puta merda. Certo que isso é um posto do cartel. O que você tá vendo? Uma porrada de drogas. O armazém tá cheio de armas, pílulas e matérias-primas. O Hassan tá até o pescoço com o cartel, mas a gente não quer as drogas. Se os mísseis estiverem aí, acha eles. Yes, cuidado. Tem patrulha armada na área vindo do outro prédio. Parece que tem 5 deles. Sugiro que você use o sensor de pulsação e atire na cabeça deles com a sniper silenciada. As portas, Guess. Onde chingados está? Menos um. ¿Dónde está ese pendejo? Responde. Menos dois.
Cuidado, tem patrulha armada na área vindo do outro prédio. Parece que tem 5 deles. Sugiro que você use o sensor de pulsação e atire na cabeça deles com a sniper silenciada. Pega um, que eu pego o outro. Menos um. Já eram. Peguei ele. Ele ia ver aquele corpo. Quatro. Tá sozinho. É todo seu. Tem ele. 5. Olha, você sabe contar, senhor. Você tá bem saidinho, né? Foi só uma piadinha, capitão. Vamos rir enquanto ainda dá. Foco, pessoal. Foco. Sim, senhora? Que senhora, o quê? Eu ainda corro mais que você. Sem cartel na área. Todos mortos com tiros certeiros na cabeça. Eu quero saber onde estão os mísseis. Vê na próxima estrutura. Continua, Guess. Você pode invadir, usar as clarabóias ou usar gás lacrimogêneo na ventilação e esperar eles correrem. Sargento, você tem o que precisa para arrombar portas. Manda gás lacrimogêneo na ventilação que eles vão sair correndo. Depois eu pego eles daqui. Mandando gás lacrimogêneo. Se prepara, capitão. Copiado, estou pronto. Morte vem de cima. Peguei um. Ele já era. Já era, seu imbecil! Menos um. Peguei um. Aqui em cima, otário! Tire por arriba!
Verga, me vieron, amigo. Fazenda de peixes limpa. Não tem nada grande o bastante para um míssil. Não tenho certeza se isso é bom ou ruim. Dá uma olhada, vê o que mais você acha por aí. Tá, pode deixar. Que porra é essa? Esse lugar fede pra caralho. Achei uma coisa. O que é? Tem uns projetos aqui. Esse lugar é mais do que parece. Tem túneis embaixo do farol. Me encontra e vamos até o farol então. Tô aqui do lado de fora. Copiado. Pro farol, comigo. Pessoal, avancem. Nosso time é pequeno. Se eles chamarem reforços, a coisa vai ficar feia pro nosso lado. A gente não devia nem estar aqui pra começar. Caso contrário, a gente ia ter reforço. Bem observado, Kate. Bom, se prepara como se tivesse um exército contra a gente. Vai ter muita resistência adiante. Com a névoa e esses trajes Kili, eles não vão ver a gente. A gente tá daquele jeito. Do jeito que você gosta, né, capitão? É como andar de bicicleta. Vamos se preparar nesse morro. A gente vai ter que compensar os tiros. Bravo, Pro Watcher. A gente tá vendo a base do farol. Estamos se preparando aqui. Zoom variável é bem útil numa distância dessas. Eles têm blindagem. Se for atirar, mira na cabeça. É só ele. Duas marcações. Peguei ele. Boa. Ok, fica ligado. Não dá pra deixar eles chegarem nos corpos da outra patrulha. Pega ele. Eu derrubo o outro. Duas marcações. Acabei com ele. Boa, porra. Ele tá sozinho. Duas marcações e meia. Tiro limpo. Menos um traficante. O amigo dele é meu. Bem no alvo. Nossa mira tá afiada. Ele tá na vista de dois. Só tem ele. Duas marcações e meia. Eles têm blindagem. Se for atirar... Menos um pro cartel. Ele já era. Ele tá sozinho. Duas marcações e meia. Eles têm blindagem. Peguei ele. Mal dia pra ser um traficante. Segura, sargento. Tem vários caras do cartel que podem ver ele. Talvez eles se separem. Ele tá sozinho. É todo seu. Duas marcações e meia. Tchauzinho. Duas marcações e meia. Eles têm blindagem. Se for atirar, mira na cabeça. Morre aí. Muito bom. Ele tá na linha de visão de outros dois. Muda de posição e pega dois com um tiro só. Tudo pronto. Duas marcações e meia. Eles têm blindagem. Se for atirar, mira na cabeça. Os outros dois podem ver ele. Tenta achar um lugar que dê pra pegar dois com um tiro só.
entrando para ficar em cobertura. Olho nas janelas. Mira na cabeça. Morre aí. Muito bom. Ele tá na linha de visão de outros dois. Muda de posição e pega dois com um tiro só. Duas marcações e meia. Eles têm blindagem. Se for atirar, mira na cabeça. Sério, Kyle. Você tá precisando dar uma passada no oftalmo. Os outros dois podem ver ele. Tenta achar um lugar que dê pra pegar dois com um tiro só. Tô alinhado. Duas marcações. Eles têm blindagem. Se for atirar, mira na cabeça. Foi pro saco. Avança pra base do farol que eu te dou cobertura daqui. Ah, minha vez de novo, senhor. Claro, você foi tão bem da primeira vez. Bravo pra Watcher. O sargento Garrick tá avançando pras casas do farol. Gas, tem movimentação na estrada ali. Eles estão parando e saindo do veículo. Esconde a arma, Gas. Eles não são do cartel. Laswell, você tá ouvindo? Sim. Gas, eles estão falando árabe? Não sei. Só pode ser a Al-Qatala, homens do Hassan. ايه عم بسمعك ماشي كل شي تمام Thank you.
عم بسمعك منيح، احكي. في اي شيء؟ كلنا مناح هون. A coisa esquentou. Me cobre. Obrigado, senhor. Copiado. Devem ser daqui. Homens do Hassan. Se o pessoal do Hassan tem alguma coisa acontecendo. Pontinha. Vai lá e dá uma checada. Tchau, idiota. Garagem limpa. Procura aí. Achei uma coisa. Umas caixas. Tudo russo. O que tem nelas? Estão vazias. Foram abertas agorinha. A Rússia está metida com o Irã. Eles podem estar ajudando o Hassan diretamente. Isso está cada vez pior, John. As outras casas ainda estão trancadas. Vamos assegurar elas e achar a entrada dos túneis. Tá, pode deixar.
alguma coisa esquentou. Me cobre. Tchau, idiota. Aqui em cima, otário. A morte vem de cima. Já era, seu imbecil. Aqui tá limpo. É o paraíso dos traficantes aqui. O que tem aí? Inimigos mortos e uma porrada de pacotes. Sem dúvida tem a ver com drogas. Mísseis? Negativo. Parece um dormitório, na real. Segura aí, Gas. Eu tô chegando. A gente tem que achar uma entrada pros túneis. Acho que achei alguma coisa, capitão. Me dá uma mãozinha. Eu empurro e você puxa. Tá. Kate, achamos uma entrada aqui. Bom trabalho. Olha só isso. Bingo. Atenção, vários barcos chegando na minha posição. Te ajuda? Podem ser pescadores. Foquem na missão. Comigo. Descendo. Os cartéis adoram túneis. Eu queria poder dizer o mesmo. Já tô odiando esse lugar. É grande pra cacete. Deve acabar na costa. Kate, tô nos túneis, indo na direção da costa. Tem barcos por perto, mas nenhum problema ainda. Não gosto disso, Kate. São os ossos do ofício, John. Você não devia estar aí sozinha. Eu não tô sozinha. Eu tô armada e sou perigosa, capitão. Desligo. Tudo limpo. Fim da linha. Aê, olha só pra isso. Submarino. Puta merda. Os cartéis usam eles como transporte. Certo que cabe um míssil nessa coisa. Cabe, mas não dá pra atravessar o Atlântico nessa coisa. Kate, tamo numa caverna. Perto da costa. Não tem ninguém, nem os mísseis. Copiado. Eu tô bem em frente. Eu acho que vai dar merda aqui, John. Copiado. Peraí. Gas, vá em direção ao oceano. O que foi? Tem barcos chegando. Parecem dar aqui. Eles têm armas. Contato! Atacando! Kate! Merda! Estão embarcando! Kate!
Kate! Laswell! Merda! Que caralho? Eu não tô vendo nada! Ela tá cercada! Eles vão pegar ela! Tem Alcatala no barco! Eles estão vindo pra cima de mim! Afonestec! Onde é que você me leva a pé? Eu não vou me render! Rudurra! Rudurra! Ela é a Gwen! Rudurra! Halan! Fala, Weber! Entre Halan, seja de mim, se chamar pelo Catalão! Tira a porcaria das mãos de mim! Laswell! Laswell! Ela tá no barco daqui! Eles estão levando ela! Eles estão com ela, capitão! Eles pegaram a Laswell! A gente tem que sair daqui e falar com o Shepard! Vamos lá! A gente tem que pegar a Laswell! Vamos nessa!